Kamikaze aqui espreitou a Globo e se tornou quase uma santa para os bolsonaristas. Acredita? Pois é, a veterana atriz participou de um ato contra Lula. O pessoal pede que Lula não assuma a presidência em 2023. Agora é na hora de nossa morte, amém. E a gente sabe, a gente postou aqui no Bloco Social um vídeo com frases homofóbicas da atriz veterana que está deixando a Globo. Tem muita gente dizendo que talvez ela seja demitida ainda no ar na novela Travessia, de Glória Perez. Muita gente, principalmente famosos, criticaram a participação da atriz nesse ato contra Lula e a favor do Exército e de Bolsonaro. E aí, você o que é que acha? Curte, comenta, compartilha. Bloco Social. Tchau, tchau.